Salve, salve, galera do seu caimento, meu nome é Canabis, que vem mais um vídeo. E hoje, rapaziada, estamos aqui para falar sobre um novo possível gigantesco vazamento que saiu ontem aqui pra gente, dia 5 de novembro, do nada, absolutamente do nada, e literalmente de um perfil do nada, um perfil que a gente nunca viu, simplesmente veio comentar uma possível cena pós-crédito com imagem. Tá? E também com diálogo de Madame Teia, tá? Este perfil que vocês estão vendo na tela aí, Marvel Spider-Man 2 Hype, ou arroba Gothic Hero, ele veio postar aqui, ó, ontem, absolutamente do nada, tá? Ontem, do nada, ele postou isto aqui pra gente. Literalmente, o pós-crédito, segundo ele, o pós-crédito de Madame Teia. Que vai trazer Tobey Maguire de volta. Olha só. Olha o pós-crédito aqui. Essa seria a cena, tá? De onde que ele arrumou essa imagem? Não sei, tá? Aqui ele tá colocando aqui como sendo o pós-crédito de Madame Teia. Um vazamento. E aqui o Tobey, né, no seu uniforme. Aqui o Tom Holland e provavelmente a Madame Teia conversando com eles. E aí o mais interessante é o diálogo, que tem um diálogo também aqui, tá? Que é o seguinte: a Madame Teia diz para o Homem-Aranha do Tobey Maguire: "Obrigado, Homem-Aranha. Você me deixou orgulhosa pelo seu legado e não sei o quê, através do tempo e espaço, né? Você tem a minha ajuda através do tempo, espaço e tudo mais." Agradecendo o Homem-Aranha pelo legado dele e falando que tá orgulhosa dele, né? E o Tobey responde: "Sim, esses caras vão ficar bem, mas você tem que admitir, entre quatro Homens-Aranhas diferentes, uma coisa você pode ter certeza: entre todos eles, eu sou o melhor." Como diria Cristiano Ronaldo, eu sou o melhor. Posso até não ser, mas em minha cabeça, eu sou o melhor. Então, ele aí, I am the best, né? Então, aí, falando pra ela: "Você tem que concordar comigo. Entre quatro Homens-Aranhas, ele, Andrew, Tom e Miles, eu sou o melhor." E assim, realmente ele é o melhor, tá ligado? Pra mim, pelo menos, assim, cada um tem a sua opinião, obviamente, mas pra mim ele é o melhor. E ele falando isso, ele se colocando como melhor, eu às vezes não consigo nem imaginar isso, do Tobey se colocando como o melhor Homem-Aranha, tá ligado? Acho que nem faz muito perfil dele se gabar, mas ia ser uma cena interessante de se assistir, né? Mas aí, galera, esse não é o ponto, tá ligado? Esse não é o ponto. Antes da gente comentar sobre essa possibilidade, se é uma cena real ou não, se a gente pode acreditar ou não, lembrando que veio do nada, né? O que me deixou mais encabulado foi que Daniel RPK, você não ouviu errado, Daniel RPK, o mago supremo do Twitter, repostou isso aqui e falou o seguinte: "Vocês podem rir, mas não se surpreendam se isso vier ao caso." Basicamente falando: "Vocês podem rir, vocês vão dar risada, vocês vão falar que é mentira, mas se isso acontecer, vocês não podem ficar surpresos, porque vocês já sabiam." E aí o Cam Gwetson Toast, que é outro leaker também, outro cara muito influente aí, ele falou: "Deleta isso, Daniel, agora. Deleta isso." Como se fosse tipo um negócio: "Ninguém pode saber. Deleta isso." Então, assim, dois caras muito influentes, dois leakers muito influentes, repostaram isso, falaram isso, comentaram sobre isso em seus perfis oficiais. Não é o Daniel RPK retweetando isso aqui no RPK News lá dele, no perfil de notícias dele lá. É o RPK no seu perfil, o perfil que ficou famoso pelos vazamentos, o perfil oficial do cara, onde ele traz os vazamentos. Ele vem, retweeta e fala: "Ó, vocês vão rir, vocês podem rir, mas não se surpreenda se isso acontecer." Como assim, velho? Tá ligado? E agora, deixando minha opinião aqui, tá? Vou deixar a imagem aqui também pra vocês, porque essa supostamente é a imagem do pós-crédito, né? Eu tenho duas opiniões e elas são divergentes, tá? Por incrível que pareça, eu tenho duas opiniões e elas são completamente divergentes. Eu acho que isso é muito legal,
se acontecer. Mas eu acho que é uma puta escapatória, tá ligado? É um jeito de ter um escape, caso o filme não seja tudo isso. Eu tô sentindo isso nesse pós-crédito. Porque é o que a Sony vem fazendo, velho. Ela fez isso com Venom 2, mano. O filme é uma bosta. Desculpa, tá? Quem gosta do filme aí, mas... O filme é uma bosta. Comparado ao que ele poderia ser com o Venom dos quadrinhos, com Carnificina dos quadrinhos, é uma merda. Mas aí no pós-crédito tinha o Homem-Aranha. E aí fez 500 milhões de dólares. Por conta de um pós-crédito. Esse é meu medo. Da Sony pegar, fazer um filme meia boca da Madame Teia. Interessante, mas meia boca. E no cena pós-crédito colocar o Tobey. Só pra se livrar. Só pra o povo delirar e falar, ah, e o pós-crédito salvou. Não é assim, velho. O filme tem que se salvar por si próprio. Tá? Não é o pós-crédito, mano, que tem que ficar salvando o filme da Sony, velho. Tá ligado? Vai ser assim, todos os filmes, todos os pós-créditos, eles vão tentar colocar, jogar a força, qualquer coisa. Em Morbius, olha o que eles fizeram em Morbius no pós-crédito, velho. Tinha um talho abutre e um negócio nada a ver, velho. Tá ligado? E, ah, vamos atrás do Homem-Aranha, vamos. Porra, que é isso, cara? Não, obviamente não deu certo, mas eles tentaram de novo isso. Um filme ruim, um filme terrível, horrível. E tentaram salvar com uma cena pós-crédito. E eu tô vendo isso aqui de novo. Infelizmente eu tô vendo isso aqui de novo. Mas é muito legal que isso acontecer, tá ligado? Uma conversa da Madame T com o Homem-Aranha, clássico. É como se fosse o quadrinho dos anos 90, o desenho dos anos 90, no caso. Da Madame T conversando com o Homem-Aranha, clássico, o primeiro, tá ligado? É... Pelo menos é o primeiro do cinema pra gente, né? É... Pô, é um negócio que seria muito legal que isso acontecesse. É... Mas infelizmente veio do nada. Infelizmente eu tenho um pé atrás, por isso que eu falei, mas ao mesmo tempo eu fico dividido, tá? Porque gostaria que acontecesse. Quem não gostaria de ver isso? Quem não gostaria? É... Vamos ver, a gente só com o tempo, só com o filme saindo aí pra gente ter certeza se isso vai acontecer ou não. Mas, cara... É um vazamento que veio do nada, tá? Lembrando, mais uma vez, um perfil que surgiu do nada. O cara pode, obviamente, ter dado vazamento da vida dele e ter ficado... E vai ficar muito famoso se isso acontecer. É, obviamente, ele vai ganhar fama e vai ganhar... É, uma certa... confiança, né? De uma galera. Mas é um negócio que veio do nada. E, assim, a gente não pode colocar a mão no fogo por nada. A gente não pode começar a fazer... soltar fogos. Ah, o Tobey vai voltar. Porque se for pra ele voltar desse jeito... Óbvio que tudo isso depende do filme, né? É isso que eu tô falando. Mas depende do filme, né? Se o filme for um filme meia boca e a cena pós-crédito ter a obrigação de salvar o filme, não valeu a pena. Desculpa. Não pode voltar o Tobey pra isso. Não pode. Agora, se o filme for decente e a cena pós-crédito tiver isso aí, é um a mais. É um plus. É um pós-crédito. E se se conectar com o futuro, perfeito, beleza. Até porque ele coloca uma hashtag aqui, ó, bem embaixo aqui, tá? Bem embaixo aqui. É... Steered Dimension, né? Tipo assim, compartilhando dimensões. Então assim, são realmente todos os Homens-Aranhas ali compartilhando e o Tobey falando isso pra Madame T. Bom, é, comentem a opinião de vocês aí, galera. O que vocês acham sobre isso? Vim trazer o mais rápido que eu posso pra vocês. E quero saber a opinião de vocês. Tô muito dividido. Não gostaria que eles fizessem o que eles estão fazendo nos últimos filmes. De fazer um filme meia boca e ganhar a bilheteria ou ganhar o apreço das pessoas numa cena pós-crédito. Assim como foi Venom 2. Tá? Então, comente a sua opinião. Vamos trocar uma ideia. É muito importante a sua opinião aqui. E é isso. Agora é esperar pra ver se isso vai acontecer ou não. Beleza? Gostou do vídeo? Não esquece, deixa o like, se inscreve, ativa a notificação pra não perder nada. Lembrando que o próprio Daniel RPK falou que essa semana tem trailer de Madame T. Então, quando sair, eu vou trazer o vídeo pra vocês o mais rápido possível. E as lives voltaram aqui nesse canal e vai voltar com tudo. Essa semana tem Loki, tem o último episódio, tem live, tem muita coisa boa acontecendo. Então, se inscreve e ativa a notificação. Beleza? É isso, rapaziada. Muito obrigado por me deixar até aqui. Vamos conversar sobre essa possível cena pós-crédito vazada de Madame T.
Valeu, falei, até a próxima. Fui.